Você diz que não me ama, você diz que não me quer, mas fica pagando pau. Qual é que é? Aí eu boto no colo. Dedão do colono. Você diz que me odeia, mas no fundo. E aí, quando é que nós estamos indo, rapaz? Quando nós estamos indo aqui agora é em direção a Cambará, vamos subir a serra, depois nós vamos descer e voltamos pra cá. Isso aí, meu. É. Vai ter pique no caminho, não? Vai ter. Vai ter cachaça, vai ter carne e vai ter até um puteiro, parece. Ah, meu, olha o cara, homem que ele soltou ali, ó. Não, o puteiro não, já foi excluído por causa das mulheres. Se joga na minha